Bom dia, galera. Vamos acordar cedo. Virar um pouquinho. Hoje mais cedo ainda. Vou dar um giro pela primeira vez com a turma de bike. Bora lá. Hoje não tem sol nascendo. Passando mais cedo aqui ainda. Tempo nublado, ficando. Quase, foi mal aí. Rapaz, direto. No stop. Opa. Ih. Tentei tirar, não dá não. Quer ajuda? Vamos tentar? Não dá. Dá não? É. Pesado. Thank you.
Tá aqui atrás, tava esperando aí. Então tá aqui, tá aqui. Pode ir. Bora? Bora. Ah, cês... eu tava esperando ele ali atrás, vocês estão aqui. Já tá vindo aí já. Pois é, acaba assim o fôlego. Você não para se tiver que parar. Aí o que você vai acontecer é você escorregar e cair de lado. Ó, devagarinho, ó, ó. Aê! Valeu. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, focus on yourself first. About turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise. I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Thank you.
deu um susto aqui. Vai lá, pode ir. Eu fui seguir você e a linha também. Tem mais três aí atrás, bom dia. Só cuidado que o horário ferrugem tá subindo, hein?